Bom dia, gente. Como é que tá o sábado de vocês? Hoje tem muitas coisas acontecendo. Aí eu vou lá dar uma limpeza na casa da minha mãe, mostrar pra vocês, ok? Tudo que for acontecer, eu vou mostrar pra vocês, ok? Então, primeiro de tudo, né, gente? Vamos hidratar a pele. Vamos hidratar a pele, ó. Vamos usar na área dos olhos. Sei que é pra usar à noite, mas não esqueci. Mas como hoje não tem sol, é só uma gotinha. Aí a gente passa aqui, ó. Passa aqui também. Aí faz a massagem. E a levanta. Depois eu passo pra dar uma melhorada, né? E depois vamos trabalhar. Vamos limpar lá a casa da veinha. Tô pronta. Acho que tá um pouquinho preto aqui, porque eu usei maquiagem pra fazer vídeo. Eu não me dei. Tô tendo que reaprender a colocar cílios, eu não sei. Então, quem tiver uma dica aí como é que coloca cílios, manda aqui nos comentários pra mim. Bombando nesse sábado, 1º de março. É carnaval, minha gente. E por aqui, a partir das 2 da tarde, vai ter Ivete Sangalo com Coruja. Ela que fez uma apresentação belíssima ontem à noite, também nesse circuito. Tem Bel Marques, tem Carlinhos Brau acompanhando a Timbalada, tem Léo Santana. É muito carnaval, Thiago e Thalita. O Brasil todo ligado com a gente, hein? Que tem pão na rua, tem gol na rua. Eu volto. Pode sim, por favor. Daqui a pouco Rita Martins vai direto de Salvador, mostrando pro Brasil inteiro, né, o carnaval de rua com o nosso Globo na rua. Rita Martins, perfeito.
Ali os gatos ali, gente, ó, os gatos ali. Eles estão com frio, ó. Tem um ali, tem uma ruma ali embaixo, ó. Tem uns 10 gatos ali da Cátia. Gente, esses gatos aqui não é da minha mãe, viu? Esses gatos aqui são da minha irmã Kátia. Que ninguém quer os bichinhos, aí ela cria tudinho. Aí, gente, ó, tá chovendo muito aqui em Fortaleza, viu? E aí, vocês foram viajar? É muita chuva, meu povo. Não, homem, olha o tempo aí, não dá pra ver nada. Sabe que tá um riacho, né? Fazer. Só isso? Peraí, vai botar ali na frente do André. Bota aqui, Fábio. Aí, passar não tá aí. Aí, mãe, tá de chuva que vem ali. Olha o tanto de chuva. Não tem nada, uma coisa pra botar aqui não, Santinho. E lá vem chuva, meu povo. Ali, ó. Esse aqui tem um buraco, ó. Aqui não. Não, eu não tinha mesmo, né? Eu tenho certeza. Deixa aberto, deixa aberto, deixa aberto. Vai devagarzinho. Dormir. Na hora. Será que dá pra... Olha a avó do menino. Aqui tá chovendo não, viu? Tá preto não aí. Boi. Rapaz, mano. Esse cara é osso, né, mano?
Tão frio. E é tanta água.